Será que um pouco de abnegação e devotamento dentro da relação não contornaria, assim, os pelos de barba na pia ou os flocos de barro da chuteira no tanque que acontece dentro do relacionamento da mulher que às vezes não faz o preparo da comida da forma adequada, como o homem espera? Você quer responder? Não, eu tô sendo Ela sincero. Vai bater em você, eu viu? Será que a gente não está fazendo da alcova uma guerra de poderes? Bom, eu queria chegar mais na alcova. Acho que nós estamos muito na sala discutindo a relação. Eu queria ir para a cama. Filosofia na alcova. O assunto não poderia ser mais sugestivo. Os encontros e desencontros entre homens e mulheres estão na lista dos assuntos mais populares, junto com a política, religião e futebol. Será que a filosofia pode ajudar na comunicação entre os sexos? Para os filósofos Luiz Felipe Pondé e Márcia Tiburi, no nosso mundo contemporâneo, a mulher se encontra emancipada e sozinha, e o homem sensível e inseguro. O Café Filosófico de hoje vai discutir a relação. A primeira coisa que eu diria é o seguinte: eu acho interessante a ideia da gente conversar um pouco, eu pensar, eu falar do ponto de vista masculino questões de como a gente vê a mulher, né? Dificuldades ou admirações, seja lá o que for, do ponto de vista masculino, como a gente vê a mulher. E eu acho interessante também uma mulher falar a mesma coisa do ponto de vista da mulher sobre o homem. E também, para mim, uma coisa importante é que isso fosse discutido por pessoas que têm experiência concreta num relacionamento entre homem e mulher, né? Ou seja, pessoas que estão na linha de frente do relacionamento, né? Que tem prática, né? Que experimenta isso todo dia, que sabe como é, às vezes, a dificuldade de comunicação. Uma das coisas que normalmente aparece em conversa de homens sobre as mulheres, fora aquelas conversas óbvias sobre mulheres bonitas, gostosas e não sei o quê, né? É essa questão de que as mulheres pensam bastante. Isso, às vezes, nos assusta. Pensam na relação. Pensam no cotidiano da relação. É quase sempre como se nada é unicamente aquilo. É sempre aquilo mais outra coisa. Eu tendo a pensar que existem coisas entre homens e mulheres que são determinadas de um ponto de vista biológico. Eu acho que tem algo de cultural e eu acho que tem algo de biológico misturado. Porque, na realidade, eu acho que o homem e a mulher são seres naturalmente culturais. Então, na realidade, você tem coisas biológicas que determinam o comportamento e coisas que são culturais e que têm uma certa plasticidade. Na nossa cultura, atualmente, depois de toda a história do feminismo que a gente carrega nas costas, tanto homens quanto mulheres, não é possível mais conviver de modo tranquilo nem com a noção de uma natureza do homem e da mulher, nem com, tampouco com a noção de gênero, que seria a construção cultural do homem e da mulher. A gente sabe que é impossível precisar onde uma coisa começa e a outra termina e que sempre é mais interessante ou pensar em termos de dialética ou em termos de banda de Möbius, né? Assim, quando que uma coisa está entrando dentro da outra. E, no fundo, uma mulher é uma mulher diante de um homem que demanda dela essa posição e um homem é um homem diante de uma mulher que também demanda uma posição, enfim, do outro como esse diferente que vem, no certo sentido, dentro da nossa mitologia de relacionamentos, o outro vem me completar na minha falta. A gente tem, então, acho que daria para precisar isso com uma certa mitologia que constrói a relação entre os casais, pelo menos desde que a gente tem notícia assim, mais da relação amorosa, né? Bom, mas olhem só. Então, fiquei preocupada em entender como que os homens representavam a si mesmos. Isso é muito difícil de você encontrar num texto de filosofia. Eu não estava pensando o homem do ponto de vista político ou do ponto de vista ético, nem do ser humano e nem da história da humanidade. Até porque quando você procura, por exemplo, o conceito de humanidade na história da filosofia, você só encontra os homens falando deles mesmos, dos homens, dos varões, do macho, ele, cidadão, sempre, de Aristóteles ao século XX, passando pelo fundamental Kant, sempre definindo que a humanidade é uma questão
masculina, é uma questão dos homens entre eles, e as mulheres são inclusas nessa coisa universal, sempre do ponto de vista parcial, o que já inviabiliza qualquer sistema filosófico que tenha esse tipo de consideração, como o do Kant, por exemplo. E ele é muito claro quando ele fala isso. Kant, aliás, fala que as mulheres sempre são belas, isso é famoso, e fala que os homens são nobres. Que uma mulher, por exemplo, vou resumir, super resumindo, para a gente poder discutir mais mesmo, mas queria dar esse dado. Assim, Kant fala, uma mulher, aquilo que mais avilta uma mulher, quando ela é agredida verbalmente por uma pessoa, é ser chamada de asquerosa, porque isso corrompe o seu caráter. Então, uma mulher, ela tem que ser bela, ela tem que enfeitar, ela tem que ser agradável, tem que ser, ao mesmo tempo, nisso tudo, modesta. Ela tem que ser maravilhosa e modesta. E se for chamada, se quiser ofender a dama, você chega para ela e diz: você é uma asquerosa. E os caras, gente, vocês não fazem ideia. Os caras, quando a gente falava assim, já que eles são nobres, eles são sublimes, um homem nunca pode assim, andar muito enfeitado. Ele, claro, deve tomar o seu banho lá básico, mas ele não pode andar assim de metrosexual, diria Kant. Estou traduzindo para o nosso tempo. Ele não pode ser um metrosexual. Ele não pode ficar se enfeitando, se arrumando, passando creminho, fazendo escova, essas coisas todas. Não pode. O que ofende um cara, se você quiser chamar ele de uma coisa bem feia, para deixar ele ofendido no caráter dele? Chamar ele de ridículo ou de burro. Que aí ele fica acabado. Então, o homem burro está para uma mulher asquerosa, sacaram, né? Um belo casal. Então, um casal, se encontrar esses dois, você dobra a esquina, foge, finge que não foi visto. A mulher conseguiu uma série de avanços na vida profissional, né? A gente percebe, por exemplo, segundo as estatísticas, que as mulheres saem do casamento por causa delas. Isso denota uma certa autonomia que às vezes assusta o homem. Né? Ninguém sabe direito de onde vem essa autonomia. Você não devia ser fraca, né? Mas isso não é a experiência concreta que a gente tem. Enquanto que o homem normalmente sai do casamento por causa de outra mulher. A gente olha e tem a impressão que a mulher, ela está chorando, ela está mal, ela não vai conseguir, mas na realidade, isso é que eu queria apontar. É o contrário, né? Ela passa 3 semanas chorando, ela fica com a amiga xingando o cara, falando mal dele, de todos os homens à face da terra, mas depois de 3 semanas ela sai do outro lado de um jeito como se, não é que nada tivesse acontecido, mas ela consegue sair da situação sozinha. Ao mesmo tempo que existe uma espécie de força invisível, impressionante, um tipo fênix, assim, uma coisa meio assim, uma certa autonomia que assusta, né? Ao mesmo tempo, também, as mulheres, no fundo, a impressão que muitos homens têm é que, no fundo, as mulheres não conseguem lidar com a sensibilidade masculina. Isso talvez seja uma questão premente, melhor dizendo, com a sensibilidade do parceiro, não a sensibilidade masculina. Especificamente. É como se, na hora, na cama, no quarto, na mesa de jantar, no cinema, no restaurante, é como se, na hora que a sensibilidade masculina aparece na relação, parece que isso deixa a mulher meio desorientada. É como se todo o discurso sobre a autonomia, igualdade, busca de horizontes comuns. Me parece que nesse momento é um dos momentos onde surge uma espécie de buraco negro. Assim, né? A mulher parece que vai lentamente num processo de perda de interesse, afastamento, e isso faz com que... É daí que vem a ideia do acuamento, né? Que paira sobre essa nossa conversa hoje do ponto de vista masculino. A mulher, ela vai aparecendo como emancipada, como aquela absolutamente independente, que não precisa mais do homem. E, na realidade, eu não acredito nessa história. Né? No fundo, eu não acredito nessa história. Eu não acredito que o homem não precise da mulher, a mulher não precisa do homem. Na realidade, eu só acho que existe homem e mulher quando existe homem e mulher um do lado do outro. Né? Eu acho que existe, na realidade, uma definição que vem de um lado para o outro e de um do lado para o outro, sim. Mas, de qualquer jeito, essa
essa coisa da acessibilidade parece produzir uma inviabilidade no relacionamento. E aí que vem um sentimento que é o seguinte, que no fundo, a mulher tem um discurso para o homem de que ele deve deixá-la livre, de que ela deve ser emancipada, mas quando a gente chega naquelas coisas de alcova, como se fala, né? Coisas de quarto, que a cama do casal virou uma espécie de frente de trabalho, né? Que você, os dois têm que ficar investindo o tempo inteiro, não é um lugar onde você deita e relaxa. Porque se você relaxar, a concorrência está ao redor. Né? A concorrência está em toda parte. Né? E como a concorrência está em toda parte, e como eu acho que o relacionamento também caiu sobre a obsessão da eficácia, do custo-benefício, dessa história toda aí, que eu não vou entrar, é no momento em que existe todo um discurso sobre a independência e a emancipação da mulher, parece que as mulheres, nas coisas de alcova, não é que não existe independência. Mas é como se naquele momento, ao lado da suposta sensibilidade masculina, um homem continuasse ter que ser forte. De alguma forma, a força tem que estar presente. E eu acho que não é à toa que o desempenho masculino sempre foi chamado de potência, né? O desempenho sexual masculino foi chamado de potência. E, nesse sentido, quando a mulher recusa... E eu acho que é nem recusa, eu acho que é uma coisa... No fundo, eu acho que isso é bem profundo, hein? Eu acho que, no fundo, um dos temas mais duros do relacionamento entre homem e mulher hoje em dia, do ponto de vista masculino, olhando para a mulher, pensando na mulher, é que, no fundo, a mulher não consegue lidar com a fraqueza masculina, não consegue lidar com a desorientação masculina, não consegue lidar com a insegurança masculina. E me parece que, às vezes, as mulheres mentem muito sobre isso. Não na alcova, no dia a dia, não acho que não. Eu acho que se mente muito do ponto de vista da produção de conhecimento sobre isso. Aí é que eu acho que tem muita mentira. A ideia de que não existe esse tipo de mal-estar, esse olhar quando o homem olha para a mulher. O que a gente encontra na hora assim, da crise entre... esses dois que se confrontam nos encontros, onde não deveria haver um confronto, mas sempre existe a perspectiva da complementação, o que a gente percebe ali é talvez o que a gente possa nomear de crise da própria economia da representação, do modo como uma mulher olha para um homem olha para uma mulher. Porque, no fundo, isso que você falou da exigência das mulheres em relação ao homem, de que eles sejam fortes, é a mesma coisinha que o Kant está falando, de que o cara tem que ser nobre e sublime. Quer dizer, quem define que ele tem que ser isso, que ele não pode ser um homem frágil, sensível, delicado, enfim, um homem que não seja ligado no poder, no dinheiro, que não tenha carrão, que não pague suas contas. Enfim, quer dizer, o masculinismo... que é um nome um pouquinho mais bonito para machismo. Então, o masculinismo, ele também caiu no corpo e na mente das mulheres. Então, as mulheres também defendem posturas que vão contra tudo aquilo que o processo feminista que visava a emancipação das mulheres desse tipo de questão, enfim, pôs em jogo. E eu gosto muito de pensar que as feministas, tem vários feminismos, tem feminismo para todos os gostos, para quem ama, quem odeia, enfim, tem de tudo quanto é tipo. Mas tem uma coisa muito bacana que sempre apareceu nos feminismos, em todos eles, que foi essa defesa da construção de uma identidade das mulheres e de uma autorreflexão sobre as mulheres que incluísse sempre esse homem, esse do lado de lá, com o qual elas não podiam ficar em guerra. Então, essa ideia que a gente tem de que o feminismo é um negócio que torra a vida dos homens e que atrapalha a vida dos homens é o contrário. As feministas consequentes, que são as responsáveis, que fizeram assim, teorias inteligentes e interessantes, essas mulheres sempre defenderam a ideia de uma humanidade universal de fato, em que as mulheres estivessem, na verdade, incluídas pela semelhança e pela diferença, pelo fato de que os direitos devem ser iguais e que também o respeito deve ser mútuo, mas que ninguém pode ser excluído disso sob pena de você cair numa incorreção lógica das mais absurdas. Bom, mas assim, ainda caminhando nesse território, aí assim, pensando nos homens e no que fazer com eles, na sua condição de homens frágeis, o que fazer com eles, isso também só pode ser dito de um ponto de vista
da história do feminismo. Porque se os homens hoje estão em crise com a sua masculinidade, com a sua identidade, tá, assim, pululam os congressos sobre dos machos, dos gays, de todas as formas de se ser enquanto homem, está cheio. Os homens heterossexuais estão se pensando hoje só porque, na verdade, eu acho, e talvez você não considere assim, mas quero colocar como tese, porque houve, na verdade, uma... Porque há, num certo sentido, uma imitação do procedimento que as mulheres tiveram ao longo da história. Elas foram obrigadas a se pensar. Ao mesmo tempo que a gente está de saco cheio do homem, a gente quer muito um homem, né? Então, se tem o desejo de encontro também, de achar um pouco da gente naquele parceiro, né? O que quer uma mulher? É o que Freud se perguntava em 1936, após 30 anos investigando a alma feminina. Mudanças culturais profundas aconteceram de lá para cá. Hoje, tanto mulheres como homens buscam compreender seu novo papel na sociedade e na vida a dois. Se Freud estivesse vivo, talvez se perguntasse, afinal, o que querem os homens? Mas hoje a relação entre os sexos nos traz perguntas ainda mais essenciais. O que é ser homem? O que é ser mulher? O homem que você tem que querer é o possível, é um que você pode encontrar. O que, que eu posso querer e o que, que eu posso esperar nesse outro com quem eu encontro? Eu acho que você, se quiser ser feliz, vai ter que encontrar, ser feliz no sentido de ter uma experiência, uma boa aventura com a vida, você deve, na verdade, se entregar às possibilidades, não querer nada. Eu lembro de uma coisa chamada homem fóbico. É um sintoma homem fóbico. E o que, que esse homem fóbico é causado por um comportamento feminino? O homem fóbico é o cara que tem medo de investir na mulher. No fundo do homem fóbico existe um problema que é uma idealização de uma imagem feminina. Provavelmente a culpa é da mãe, como sempre. Assim, é um problema de uma idealização feminina muito grande que as mulheres reais parecem não fazer parte desse mundo seleto das mulheres ideais. Né? Sabe que idealização é uma desgraça, porque idealização é impotente de amar. Né? Você só ama quando tem sofrimento, imperfeição e erro. Tudo que é idealizado não dá certo. Mas eu acho que, no fundo, essa é uma hipótese que eu tenho, que o homem fóbico, na realidade, sofre porque idealiza demais a mulher. Né? Mas, do ponto de vista do comportamento da mulher, o que os homens fóbicos falam, essa coisa aí chamada homem fóbico, né, com medo de investimento, é de que a mulher está emancipada, está independente, mas ela vai ficando cada vez mais insensível e sofrendo muito, na realidade. Eu não acho que não há sofrimento. Eu acho que há, na realidade, uma espécie de perda de harmonia, não que antes fosse muito bom, eu nunca lido com nada com a ideia de que já foi bom, certo? Não é passadismo. Mas, assim, essa dificuldade que a mulher tem para lidar com aquilo que o homem tem que desenvolver, que é a tal da sensibilidade e a capacidade de lidar com a liberdade dela, isso, a mulher, na hora que ela tem que lidar com isso, com os sofrimentos dos homens, ela não consegue lidar. E aí sai fora, perde o amor, cansa. Né? E, segundo os psicólogos e sociólogos, parece que há uma indicação muito grande de que os relacionamentos não sobrevivem à depressão e fracasso masculino. Né? Normalmente, quando o homem fracassa, o casamento acaba, o relacionamento acaba. E, na realidade, quando os homens deprimem, normalmente ficam doentes e têm um infarto e morrem, na realidade. Né? É o mais comum. Mas, assim, e no final das contas, eu acho que, no fundo, isso produz uma mulher, né? Bastante solitária, no final das contas. Eu tenho tido uma experiência de conversa com leitoras, principalmente, porque são as mulheres que mais reagem às colunas, né? É interessante isso, como sempre. A mulher reage à coluna, busca terapia, entra na igreja primeiro, faz massagem primeiro. Está sempre buscando ajuda, muito mais rápido que o homem. O homem está sempre mentindo, dizendo que não tem problema, que não aconteceu nada, né? E vai tocando. Na realidade, eu acho que quando se conversa a sério, as mulheres falam a sério,
as mulheres reconhecem, para além dessa utopia e essa idealização de que a gente vai chegar a um momento onde a gente vai reinventar homem e mulher como se fosse um produto que você inventa em várias sessões, né? E que não tem nenhum peso, seja lá do que for, no sentido de alguns limites, as mulheres, eu ouço e-mails e conversas que falam desse sentimento de solidão, né? De uma coisa que você está livre, mas a realidade, a liberdade, é um preço a pagar, que é um preço de uma certa insegurança e de um sentimento de que talvez seja a hora da gente começar a conversar para além da ideia de que a gente ainda estivesse no século XVIII ou no século XIX. Trata-se de um despejo. Dedetize essa chateação que a gente chamou de desejo. Pronto, última revista. Leve também essa bobagem que você chamou de amor à primeira vista. Apague esse gosto de pescoço da minha boca e leve esses presentes que você me deu, essa cara de pau e essa textura de verniz. Tire também esse sentimento de penetração, esse modo com que você me quis. Pronto, olha, Jazevich, pode partir. Estou calma, quero ficar sozinha. Eu com minha alma. Agora, pode ir. Gente, cadê minha alma que estava aqui? Esse homem fragilizado que você falou, que de repente já não consegue mais ser aquele provedor, e essa mulher hoje toda independente, livre e tal, como é que isso na hora do vamos ver na cama, isso acaba atrapalhando ou não a relação? O máximo que a gente pode fazer nesse território sem ser infeliz é ter prazeres. E os prazeres sem ficar contando para todo mundo também, né? Aí você vai lá e declara, aí você faz a passeata, aí você... Por isso que eu digo, falo de tudo isso justamente porque quando a gente põe tudo, a gente não põe nada. Quando a gente abre totalmente, a gente escondeu tudo. Hoje em dia a gente vê assim... 1000 revistas femininas ensinando as mulheres a como ter mais prazer e mais prazer e mais prazer, porque antes isso era proibido a elas, e aos homens de serem super-homens, super-potentes, se criar toda uma expectativa e tome Viagra se não funcionar e use esse ou aquele equipamento. As minhas amigas psicólogas, elas falam o seguinte, que trabalham com sexologia, elas falam para mim o seguinte, olha, os homens estão ficando meio broxas. Elas falam assim para mim. É por isso que uma vez saiu uma propaganda quando deu 10 anos de Viagra, não sei em que jornal, uma piada, que era assim, 200 anos de marxismo não fez o tanto que 10 anos de Viagra fez pela humanidade. Né? Quer dizer, resolve uma série de problemas enormes, o sol aparece, mas... só porque existe uma coisa chamada Viagra. Qual é o problema? Esse que é o problema. Qual é o problema? De quê? Tem que primeiro na indústria inventar o problema para depois inventar a solução. O cara podia ficar numa boa se ele não precisasse provar para todo mundo, que nem o velhinho que pega o táxi lá, que usa, é um comprimidinho, ele mostra assim para as pessoas. Ele mostra que toda semana ele, a velha dele não está mais afim, ele não está mais afim da velha e tal, e ele já está velho, é tudo velho, e ele está cansado. E ele entendeu, porque ele foi educado na base da pornografia, que sexo não pode existir assim, que não pode existir... sei lá, uma idade avançada para fazer sexo. Ele entende que sexo é com as gostosonas, essas do estereótipo da prostituta, da, enfim, do discurso também imagético da pornografia. Então, coitado, ele é vítima disso. Ele não consegue saber que ele podia fazer outras coisas, inclusive podia, de fato, ficar assistindo futebol. Vai que a TV de plasma é mais legal, gente. Não, mas... Quanto sacrifício que a pessoa tem que fazer para ser macho, ou para ser fêmea, ou quanta mulherada que sofre porque tem que ter filho. Tem nada, gente. Relaxe. A vida é menos, é mais simples. Vai vivendo. Você não acha que fica mais fácil? Obriga o cara, tem que ser muito macho. Não, eu acho que assim, é claro que isso existe, mas eu acho que às vezes o casal tem dificuldade de relacionamento, eu acho que incide na cama, isso que eu queria dizer. Eu acho que essa discussão, e na realidade a intuição central era essa, esse debate, ele incide diretamente na cama. Você vai para a cama com Freud, com Marx, com Foucault, todo esse povo, tá? Com todas as feministas. Então, quando você chega na cama com uma pessoa, então eu já não sei mais se, de fato, é a sexualidade que é uma invenção ou se é a discussão de que a sexualidade é uma invenção, que já é uma invenção, e no final a gente não sabe mais onde está. E os seres humanos reais?
fica com... Transam, e aí eles... Mas não. Tomam remédio, sei lá. Gente, fica com o gosto do freguês. Se o freguês quer tomar remédio, numa boa. É. Se ele quer levar o Freud, o Kierkegaard, o Schopenhauer, o Nietzsche, o Aristóteles, deixa ele também. Tem pra todos os gostos. Sexo com Kierkegaard, Nietzsche é ruim, vai. Antes de se casar, julgara sentir amor. Mas, como a aventura resultante desse amor não aparecia, com certeza se enganara, pensava ela. E procurava saber qual era, afinal, o significado certo nessa vida das palavras felicidade, paixão e embriaguez que nos livros pareciam tão belas. Madame Bovary foi o símbolo da mulher insatisfeita na relação amorosa. Será que a personagem de Flaubert ainda é atual? Márcia Tiburi comenta a relação entre homens e mulheres nesse clássico da literatura e traça um paralelo com os dias de hoje. Ali, Flaubert teve que fazer um grande esforço para poder desenhar aquela mulher histérica, nervosa, cindida, atrapalhada, louca, insana, suicida, perturbada, ninfomaníaca. Ele teve que desenhar alguns homens muito essenciais. Esses homens já carregam em si esse elemento que acho nos dias atuais se define ou põe em cena isso tudo que você colocou sobre a crise do macho. Esses homens vêm marcados pela falta, marcados pela impotência. Tanto que a Emma Bovary, ela só se mata porque ela teve experiências absolutamente insatisfatórias com todos os homens que ela conheceu. Então, lendo desse outro ponto de vista, a história nos revela um desenho dessa masculinidade que é absolutamente perturbador e que vem lá, tem cento e tantos anos, 150 anos esse livro. Ali tem três homens muito essenciais. Um deles é o Charles Bovary, que é o seu marido médico. Sob a chuva de castigos, pouco a pouco a ordem foi se restabelecendo na classe. E o professor, ao conseguir entender o nome de Charles Bovary, depois que esse foi ditado, soletrado e relido, mandou que o pobre diabo fosse sentar-se no banco do castigo ao pé do púlpito. Fiquem quietos, continuou o professor, indignado, enxugando a testa com um lenço que acabara de tirar de seu gorro. Quanto a você, novato, vai copiar 20 vezes o verbo ridículo sum. Então, ele chega na escola, ele já é castrado. Mas por quê? Porque ele já carrega todos os trejeitos daquilo que não deveria ser um homem. Ele é um desengonçado, ele é um atrapalhado, ele é um sujeito que não representa com rigor aquilo que se espera de um homem. Ele não é um nobre. O coitado do Charles Bovary, ele é o típico bolha. Mas assim, isso é traduzindo... É o arquétipo do bolha, ele. Exatamente. A questão que está em jogo é que ele é emblema da fragilidade masculina que não foi realmente suportado por uma mulher. Porque essa mulher, naquele tempo, inclusive, como ela não podia fazer outra coisa, não foi a mulher que inventou a fragilidade do homem e nem que inventou a sua insuportabilidade. Como uma mulher que não podia estudar, não podia trabalhar, não podia ter sexo com quem ela quisesse, não poderia casar nem descasar, ela não poderia fazer o que ela queria de jeito nenhum. Então, ela fazia o que podia. E esse que podia era muito pouco, era muito ruim, era muito insatisfatório. Hoje em dia, por que as mulheres estão assim tão anti Madame Bovary? Elas não são mais Madame Bovary, porque elas não precisam casar, não precisa ter filho, não precisa ter marido, não precisa ter... Você pode ter, se você quiser, homem, mulher, o que você quiser, se quiser ficar sozinha. Quer dizer, não precisa mais de um homem, ou seja... As mulheres fazem uma conta mesmo, é um cálculo matemático. Para que um homem na minha vida? Então, assim, muitas mulheres tratam seus maridos como sendo um luxo. Um luxo que elas sustentam, porque um homem é um negócio muito difícil de sustentar também. Um homem tem muitas demandas. Aí, olha só, esse eu acho um exemplo muito interessante. E desse homem, Charles Bovary,
E ele continua até a morte de Emma Bovary, tanto que ele morre logo depois que ela morre, ninguém sabe direito como que ele morre, mas ele é uma espécie assim, de bolha, tão bolha, que quando o alfinete dele, assim que é a morte de Emma Bovary, assim, se aproxima, ele já morreu. Mas ele já estava morto. J'en étais sûr. Ce vinaigre vous réveillera un mort. Parle-nous. Parle-nous. C'est moi, ton Charles, qui t'aime. Et voilà ta petite fille. Embrasse-la. Non. Non. Personne. O Charles Bovary já estava morto. Ele é um sujeito que não contou. Durante todo o processo, ele não tinha nada que pudesse acender aquela vela apagada que era a mulher dele. Bom, com isso eu não estou querendo perdoar ou dizer assim, vamos passar uma esponja em cima das questões que são próprias da Madame Bovary. Eu estou só tentando fazer uma leitura dessa sombra que é o Charles. Depois, a querida Emma, gente, me faz uma coisa notória também. Ela me arranja um sujeito chamado Leon, que era mais jovem que ela, que era um bonitão lá. E que, assim, sabe por que ela cai na onda do Leon? Que ela não tinha o que fazer. Ela não tinha o que fazer, não tinha o que fazer, porque ela lia os livros, mas não é que nem eu. Eu leio os livros, eu quero escrever coisas, quero pesquisar, quero dar um, assim, escrever um artigo para acabar com alguma questão filosófica desses caras racistas, machistas e loucos, não sei o quê. Mas ela não, ela lia, ela não podia escrever nada, gente. Ela não podia fazer nada com aquilo que ela lia. Ela não podia fazer um projeto de pesquisa, nem escrever um livro. Ela tinha que ficar quieta. Eu também me mataria, sinceramente. Então, assim, mas ela demorou muito e ficou lá arranjando encrenca com aqueles homens mais bobos. O Leon era um bobo. Ela combina de fugir com o cara, não é que o cara foge sem ela? Lila. Il va pleuvoir. J'ai un manteau. Ah! Allons, adieu. Oui, adieu, partez. Ela é inglesa, não? E quando ela reata com o cara, esse Leão que ele volta, depois que ela já tinha passado pelos braços do Rodolphe, aí ela reata com ele, assim, só porque ele quis. Pensa que ela ficava discutindo relação com o Leão, não. Ela discutia relação com o Rodolphe. E o Rodolphe era um, assim, um esperto, um garanhão, um cara que ficava, assim, conquistando todas. Era uma espécie de Don Juan mesmo. Comme vous l'avez congédié? Tu peux se laisser envahir par les autres. Et puisqu'aujourd'hui, j'ai le bonheur d'être avec vous. Oh, regardez ces pâquerettes. De quoi fournir bien des oracles à toutes les amoureuses du pays. Si j'en cueillais, qu'en pensez-vous? Est-ce que vous êtes amoureux? E ela, assim, também fica super afim dele, se entrega a ele alucinadamente. Ele também, ela combina de fugir com ele, ele também larga dela, assim, tipo, ficou louca, né? Ela acredita que eu vou ficar com ela, que fria, com filha e tudo. Ela tinha uma filha, que era coitadinha da Berta, que ela também... Ela não queria ser mãe, além de tudo. E ela não queria, isso estava muito claro. E ela não queria saber daquela filha e ela não, na verdade, ela vai descobrindo que o casamento que ela julgava idiota, com a vidinha no interior que ela julgava idiota, os dois amantes que ela teve também eram dois idiotas. E na hora em que ela precisava pragmaticamente deles, porque ela tinha enlouquecido e tinha gastado um monte de dinheiro, no fundo, há quem diga que ela era uma bipolar ensandecida, né? Quando ela precisava de dinheiro, porque esses amantes dela, pelo menos, deviam ter dinheiro para ajudá-la, acudi-la num momento grave, em que ela ia colocar o marido numa situação perigosíssima, ou seja, eles estavam falidos, nem dinheiro eles tinham. Aí ela se dá conta, como uma mulher, assim, digamos, dentro de um estereótipo mais habitual, que nem isso valia a pena, que nem isso esses caras tinham, nem dinheiro. Então, aí ela fica assim, bom, se não dá para fazer nada, se eu não gosto dessa vida, e se eu acabei fazendo uma grande porcaria e meu marido se ferrou, vou morrer. Meu marido, coitado, que era um bolha, meus dois amantes, que eram dois trastes, que não valiam de nada, pronto, vou morrer, porque ela não tinha escapatória para além dessa construção de vida que envolvia esses homens. Eu acho que essa fragilidade dos homens tem a ver, nesse sentido, estou citando esse texto,
para a gente pensar isso. Tem a ver com essa descartabilidade também dos homens. As mulheres, isso eu concordo com você plenamente, talvez as mulheres representem os homens hoje com as mesmas linhas, os mesmos traços que essas mulheres de antigamente precisavam ter num homem. No século XIX, eu precisava de um marido que me sustentasse. Eu precisava de um sujeito que fosse cavalheiro e pagasse a minha conta. Hoje em dia, a gente não precisa mais disso. Ou seja, que homem realmente a gente vai precisar? Inclusive, o verbo precisar, necessitar de um homem, é absolutamente caduco em se tratando de relações que se pautem por uma democracia, enfim, da sexualidade, do relacionamento, do amor, essas coisas todas que a gente pode colocar no vão assim que nos desune, né? A questão é a seguinte, indo direto ao ponto, será que um pouco de abnegação e devotamento dentro da relação não contornaria assim, os pelos de barba na pia ou os flocos de barro da chuteira no tanque que acontece dentro do relacionamento a dois, do chamado casamento que nós estamos falando, no relacionamento homem-mulher e vice-versa também, da mulher que às vezes não faz o preparo da comida da forma adequada, como o homem espera. Você quer responder? Não, eu estou sendo Ela sincero. Vai bater em você, viu? Calma, Márcia, calma. Desculpa a sinceridade, eu estou sendo franco. Desculpa a sinceridade, estou sendo franco. Eu acho umas palavras muito cristãs, assim, com todo respeito. Também sou cristã, também, enfim. Mas eu acho umas palavras muito pesadas você colocar no casamento. Não tem aquela bonita que o povo usa, está meio estragada, mas o povo usa, que é amor. Essa é uma palavra boa ainda, embora ela tenha sido meio estragada, detonada, maltrapilha, rota. É uma palavra boa e talvez inclua esses princípios. Mas, assim, talvez exista amor também sem esse negócio chamado de devotamento, abnegação que você falou. Enfim, não precisa ser um negócio religioso. O casamento pode ser um pouquinho mais menos religioso e um pouquinho mais técnico e a vida funcionar bem. Tipo, moço, olha, moço, as pessoas não sabem falar, não sabem conversar. Coitado do Nietzsche que disse que casamento era conversação. Nem foi aproveitado nesse caso, mas é isso. As pessoas não sabem chegar para o outro e dizer, moço, com o qual me casei, veja, as suas chuteiras embarradas passando pelo meu lindo carpete novo, que eu paguei R$5.000, me incomoda profundamente. Eu não gostaria nunca que você fizesse uma coisa desse tipo, porque realmente abala meus princípios, minha estrutura. Existem problemas éticos, estéticos, psicológicos, afetivos, assim, subterrâneos da minha história pessoal. Que enfim, as pessoas não sabem... Nunca mais use chuteira, cara. Aí, você chega pra... Pare de jogar bola. Aí você chega pra ela, antes de casar, você chega pra ela, moça, com a qual quero me casar, eu queria avisar você que eu só vou casar com uma mulher que faça comida para mim. Senão, não vou casar. Aí, claro, né, você vai ficar um pouco só. Assim. Ainda mais Não, mas o mundo acompanha, porque hoje em dia o que tá na moda é que os caras cozinhem. Então, isso é legal. Você pode fazer a abnegação e o negócio esse que você falou, devotamento, para a sua mulher, aí eu sou a favor. E você pode fazer comida para ela. Não, você pode ser super abnegado. Digamos você abnegado. Vamos usar a sua questão, então. Você não coloca mais os pelos da sua barba na pia, não usa suas chuteiras embarradas e faz comidinha para a sua esposa. E ainda diz que ela está linda mesmo quando ela estiver gorda. Pronto, tá feito. Todo mundo vai ser feliz, não é? Mas eu acho que, falando sério, as pessoas não sabem conversar. Você não consegue chegar para o outro e dizer eu gosto assim, eu gosto assado, eu não gosto assim, isso eu não suporto. Ou até assim, você poderia ficar quieto? Numa boa, né? Porque todo mundo leva tudo a mal. Essas palavras, de fato, são palavras que assustam. E a gente tem que levar em conta essas palavras, as palavras que assustam. Né? Tem palavras de abnegação, essas são palavras que a gente pensa em monge, em freira, né? Nessas coisas. Mas é claro que a gente entende, assim, eu entendo um pouco o que você quer dizer, de que as pessoas têm que aprender a conviver
e que às vezes você tem que fazer esforços nesse processo de aprender a conviver. A gente só podia entrar nos relacionamentos se a gente considerasse que eles são a fundo perdido. Que é verdade, só falta você amar alguém querendo pagamento. Se você quiser pagamento, você já não amou. Então talvez seja isso que você está dizendo, que seja pensar um pouco no outro. E no fundo a gente faz questionamentos, ou não são nem questionamentos, a gente faz proposições muito egoístas no nosso cotidiano, né? As mulheres são muito pobres coitadas, elas se tratam muito como vítimas, porque é o complexo de Ofélia, né? A Ofélia, quando Hamlet diz a ela que a ama, depois diz que não ama mais, ela perde o chão, ela não sabe mais o que faz com aquilo. Então, ela precisa de um homem que a reconheça como mulher para ela poder ser alguma coisa. Isso é antes do feminismo, tá? Isso é século XVII. I did love you once. Indeed, my lord. You made me believe so. You should not have believed me. I loved you not. Or if thou wilt needs marry, marry a fool. For wise men know well enough what monsters you make of them. I have heard of your paintings well enough. God hath given you one face, and you make yourselves another. You jig and amble, and you lisp. You nickname God's creatures, and make your wantonness your ignorance. Go to, vile no moron. It has made me mad. I say we will have no more marriage. E ela se mata. E quando ela morre nas águas, dá pra gente também fazer uma certa análise arquetípica, porque a água é um elemento da emoção. Ela se mata na própria emoção. Ela não tem racionalidade que faça ela, sei lá, puxar o cabelo e sair da água e cuidar da vida, né? Vai namorar outro mais bonito. Ela não pensa assim. Ela pensa sempre que ela se acabou. E o complexo de Ofélia, na verdade, é essa figura, então, da mulher que se autodestrói porque um homem, anteriormente, já a autodestruiu. Então, por quê? Ela precisa do reconhecimento dele para poder se reconhecer. Então, o homem é aquele que diz, tu és alguma coisa. Enquanto que ela mesma não consegue dizer para ela mesma. Na realidade, eu acho que o ser humano, quando eu digo ser humano, estou falando homens e mulheres, eu acho que na realidade a gente é bem mais fraco do que parece ser, a gente é bem mais dependente do que parece, e agora estou falando de homens e mulheres, bem mais dependente do que parece ser. Na realidade, existe posto uma questão muito clara, que é a seguinte: as mulheres tinham uma carência de espaço público, as mulheres tinham uma carência de poder, por exemplo, não querer ter filho se não quiser, não querer casar se não quiser. Só que eu acho que, na realidade, isso é uma questão indiscutível, só que eu não acredito tanto assim que a maioria das mulheres, agora falando das mulheres de novo, não queiram casar, e nem acredito que a maioria das mulheres não queiram ter filhos. Isso não quer dizer que as mulheres que não queiram casar e não queiram ter filhos não possam fazê-lo. Para mim, isso é meio óbvio, como a lei da gravidade, né? Mas, assim, o que eu quero dizer é que eu acho que, às vezes, esse é o ponto nodal da questão, me parece, às vezes a gente produziu um conhecimento ao longo desses anos bastante fincado na necessidade de reconstruir o espaço público, no que eu acho inevitável, e, assim, eu acho justo, só que eu acho inevitável os dramas que vêm daí. É nesse ponto que eu quero tocar. Não que não seja justo o fato de uma mulher, se ela quiser não só ler romances, mas escrever teses, que ela não possa fazer isso. O que eu acho é que a gente está num outro momento da discussão. Às vezes, o que me chama atenção no debate sobre homens e mulheres é que o debate ele fica super armado, armado no sentido de ter uma armação intelectual, em que nessa armação intelectual a discussão é mais, antes de tudo, política. Sabe que um quer o outro, mas no fundo, no fundo, no fundo, talvez, do ponto de vista do significado profundo da paixão, o que as pessoas querem é que o outro as queira. Então, se a gente vai ao significado mesmo da paixão, o que é a paixão? É eu ser capturado por um outro. O outro me pega. A gente quer um homem que nos ame. Então, aliás, eu sempre digo para as minhas amigas, gente, apaga as câmeras, que eu quero falar um negócio terrível para as moças. O único jeito de você ter um homem assim que queira você é você não querer. É você passar reto. É sério, gente. Os homens, todos meus amigos aí que estão dando sopa, gente, eu só encontro uns caras ótimos, com umas mulheres babando no chão, que é isso? Aí eu chego para a moça,
faça isso. Ou minhas amigas que querem casar, elas estão sempre assim, babando. Não, fique, passe reto. Se, no fundo, do ponto de vista da... Mas do ponto de vista da lógica mesmo, da paixão. Um homem, se a gente for ao darwinismo brutal, ele quer capturar uma mulher. E essas mulheres estão sempre, assim, abertas, capturantes. Então, é do patos ser capturado. Uma mulher quer ser capturada. Só que, às vezes, as mulheres ficam muito ansiosas e saem elas na captura. E aí não funciona. Tô brincando, gente. Tô falando sério, como disse ele, tô falando sério, mas tô brincando, porque isso assim, é um pouco absurdo de se falar. Mas eu acho que um pouco a gente tem que levar a sério isso, porque, no fundo, o que a gente quer quando se fala de amor é esse olhar do outro de reconhecimento que vem e aceite você. Você, na sua fragilidade de homem, a outra na sua tagarelice de mulher. No fundo, as pessoas ficam esperando que o outro as aceite, no sentido de reconhecimento mesmo, de que você simplesmente é como você é e o outro vem e diz, eu amo você mesmo, você sendo vesgo, louco, chato, burro. Enfim, a gente espera isso. A gente espera um outro lá que nos aceite. Eu não sei até que ponto a gente pode, de fato, passar da queixa dos relacionamentos para a ideia de invenção de qualquer tipo de coisa. Quando eu digo isso, não é do ponto de vista de que a gente não deve fazer. Quando eu digo isso, é do ponto de vista de eu não sei até que ponto isso, de fato, constitui uma solução. Não sei. Né? Eu acho que os homens e as mulheres convivem há centenas de milhões de anos. Então, assim, eu acho que homens e mulheres vivem juntos há muito tempo. Nunca se entenderam muito bem. Talvez hoje a gente tenha novas formas de se entender mal. Né? Mas homens e mulheres têm uma espécie assim, de danação um pelo outro. Pelo menos a maior parte da humanidade, que me parece que sempre foi mais ou menos assim. Não significa que é o tempo todo. Eu acho que homens e mulheres se encontram, antes de tudo, nesse fato de que um deseja o outro. Eu acho que isso já é um encontro, essa espécie de maldição aí, né? Essa vontade de ficar junto. Esse interesse de que quando, por acaso, tem alguém do sexo oposto, no caso dos heterossexuais, do sexo oposto, e que desperta o interesse, você começa a pensar diferente, respirar diferente, se mexer diferente, falar diferente, de repente a sua visão do mundo vai ficando diferente. Eu acho que isso faz parte da experiência profunda da vida. Eu vejo o ser humano como um ser atormentado, cheio de paixões, que não consegue se controlar direito. E que as faz mulheres menos ainda, né? Não acho que as mulheres menos ainda. Estou falando homens e mulheres aí, igual. Então, assim, não consegue se controlar direito. A razão funciona às vezes mais ou menos. E quando ele tenta ser muito racional, ele, na realidade, adoece também. Então, eu não sei se a gente consegue ser tão coerente. E, nesse sentido, a minha ideia é até que ponto não se faz necessário as pessoas que pensam, que estão discutindo essas questões, saírem um pouco da leitura das relações só como poder, porque isso já está feito. E, às vezes, eu acho que isso aumenta, não que isso não seja necessário, mas eu acho que talvez um discurso entre uma mulher que já consegue escrever teses e não só se matar porque só sabia ler romances e não podia fazer outra coisa, talvez essa mulher, junto com um cara que também já percebeu que aquela coisa de tratar a mulher como objeto é uma forma de doença, né? Tratar como mulher objeto assim, socialmente. Né? É assim, talvez a gente consiga estabelecer um diálogo para além de um discurso que não dê espaço para se pensar essa história de amor, aí, essa história de sentimento, que não é uma coisa coerente, não é uma coisa lógica, não emana de um discurso político e que, às vezes, o discurso político pode, na realidade, inviabilizá-lo. Eu continuo confiando numa ideia de política. Numa política como uma coisa boa, não como a mera dominação de um pelo outro. Então, penso na política como essa reconstrução da relação. Eu entendo que política é a relação. E que isso que a gente pode, de repente, chamar de má política, eu já chamo de violência, porque eu acho que ali já houve uma ruptura da relação. Então, nós podemos estabelecer laços, construir algo entre nós, isso em todos os níveis, do casamento, às amizades, aos relacionamentos mesmo da vida pública, que sejam marcados assim, por algo que acontece, de fato, entre nós. Para a sociologia, a sexualidade é apenas cultural. Para a psicologia, sexo é trauma. Para a religião,
um impulso a ser domesticado. Se, por um lado, o almejado sucesso intelectual e profissional das mulheres e o direito de sensibilidade nos homens são realidade, por outro lado, também é realidade a insegurança, a solidão e o medo do fracasso e dos desencontros. Diante da paixão e da dependência do outro, homens e mulheres continuam discutindo a relação, seja na cama, seja povoando os consultórios na difícil tarefa que é amar. Até o próximo Café Filosófico. Se quiser assistir às palestras na íntegra, acesse cpflcultura.com.br.